Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Se quiseres ver uma vista deslumbrante deste parque natural, percorre as muralhas e torres do Castelo dos Mouros, em Sintra. O Castelo dos Mouros é um castelo no topo da Serra de Sintra. Foi construído durante o século IX pelos Mouros de modo a guardar a vila de Sintra. Fica a 412 metros de altitude, num dos pontos mais altos da Serra de Sintra. Daí temos uma vista deslumbrante da vila de Sintra, do Palácio da Pena e do Oceano Atlântico. Visite este castelo e imagina o que seria viver neste local.